Vai ter um jogo do Paulista antes, que a gente vai entrar focada, como a gente sempre fez em todos os campeonatos, né? E eu acho que a equipe cresceu bastante fisicamente e de entendimento, né? O professor tem colocado a gente para jogar com mais pessoas, então a gente tem uma interação melhor, uma conexão, para que a gente faça as melhores jogadas e o treinamento sempre com nível muito acima. Eu acho que isso é muito bom para que eleve todo o grupo. Linda garota! Bolão! Ah, não, goleiro de salão, fraquinho. Olha lá, tomou gol. Olha, Rodrigo! Aí, e agora? A bola foi em cima dele, né?